É isso, Vai um, agora aí, da BD vai um pra cada pra mim, canto. o que você acha Certeza. do possível novo time que o próprio já está montando? Caramba, velho. Que pecado, velho. De fazer a line dos caras. Ah, mas é assim, né, rapaziada? Esse moleque vem no foco assim, mano. Não sei de ganhar tudo, mas... Os caras querem também mudar de vida, né, rapaziada? Tá comendo o que, Jordan? Tá comendo... Linguiça. Tá comendo carne. Os caras querem mudar de vida, mano. Os caras vai receber proposta boa e vai aceitar, mano. Não tem o que fazer. God Elite foi pior. É, mano, igual a gente no começo da God Elite. Nós era assim, mano. Os quatro, um do lado do outro, jogando focado. E teve uma época que, mano, se a gente não ganha campo, a gente não ia ter o que comer, tá ligado? Só que a gente ganhou muito campo. Mano, a gente ganhou muito campo. A gente ganhou um papo de mais de 40 mil reais em campo. Que na época isso era absurdo, velho. Porque, tipo, os campos valiam o quê? 3 mil reais em primeiro lugar. Os mais top era isso aí, 3 mil reais, 5 mil reais. E a gente ganhou muito dinheiro só de campo, a gente ganhou muito campo. Não, rapaziada, não é que passava fome, tipo, a gente foi, tá ligado? Foi do nada, assim, todo mundo foi pra fechar o time e montar o time, né? Só que aí tinha um cara que ia ajudar nós, na época. Aí o cara viu que tava tomando muito prejuízo, né? Não tava ganhando dinheiro com nós, né? Porque a ideia de todo mundo, assim, que vai investir em algum time é ter um retorno depois, né? Só que aí o cara viu que só tava perdendo dinheiro, mano, o cara pulou fora, tá ligado? O cara quer ajudar nós. Em questão de estrutura, essas paradas. O cara pulou fora, aí ficou nós por nós, tá ligado? Era só nós por nós. Então o dinheiro que a gente ganhava, a gente era tudo de camp. E a gente fazia live também. Mas não passava fome não, rapaziada. Podem ver como é que o pai ficou gordo. Eu fiquei lá, a gente ia, sabe o que a gente fazia, velho? A gente, todo dia de noite, a gente ia lá na pizzaria, velho. Em rodízio de pizza, todo dia de noite, velho. Meu Deus do céu, velho.